Bom, a gente já se apresentou, né? Eu estou acompanhando o curso com vocês aí desde do início. Se eu estiver falando muito baixo para o pessoal do fundo, é só falar, tá? A aula de hoje, eu vou trazer alguns conceitos. A gente vai estar falando de biologia de sistemas, né? Vamos começar com o conceito básico do que é biologia de sistemas. E a ideia é a gente avançar em cima do que foi a aula do Murilo na semana passada, né? Então, uma aula que para o pessoal da computação, muita novidade, né? Muita informação. E agora a gente vai se aprofundar naqueles conceitos de biologia molecular, né? De genética que foram trazidos, e fisiologia. A gente vai se aprofundar dentro de redes. Então, a gente vai ver como estudar, redes biológicas, né? Usando principalmente o que a gente define hoje como biologia de sistemas. Eu gosto desse cartão aqui, né, porque ele traz um dilema para a gente, né? O que que é a biologia de sistemas? Na verdade, a ideia, pelo menos a forma que eu interpreto isso aqui, é que ela é mais do que a soma das partes, né? Então, se a gente quer entender um organismo, um sistema biológico como um todo, a gente não pode ficar, olhando ele de forma isolada, tá? A gente não pode olhar para uma célula, para um tipo de órgão. Ou pensando numa comunidade, a gente não pode olhar para um único indivíduo, né? A gente tem que estar tentando olhar o sistema como ele realmente é, né? Como sistema. Então, dentro da proposta da disciplina de ciência e visualização de dados em saúde, a gente vai estar falando hoje de biologia de sistemas e sua representação e como a gente analisa, né, os dados biológicos, os sistemas biológicos usando a teoria de grafo e redes, tá? Vamos voltar lá no que é o método científico, né? Todos vocês já conhecem, mas a gente está falando basicamente do quê? De quatro etapas, né? Primeiro, observar um sistema, tá? Isso aqui é método científico, não necessariamente biologia, tá? Então, é observar um sistema que a gente está interessado. Depois, com base nessas observações, a gente vai formular hipóteses. Por que que aquele sistema está funcionando daquele jeito? Né? A gente propõe algumas hipóteses, formula algumas hipóteses, e aí a gente vai tentar fazer o quê? Predições com base nessas hipóteses, aceitando ou refutando, né, a hipótese proposta. Tá? Como que a gente faz isso? Com os experimentos. Né? Então a gente observa um sistema de interesse, pensa numa pandemia, num novo vírus, o que que está acontecendo ali? Vamos criar uma hipótese em cima daquilo. Ah, ele é transmissível, por via aérea, por exemplo. Vamos então fazer predições. Quais predições? Ah, com essa forma de transmissão, a gente vai ter uma taxa de infecção de determinada frequência dentro de um tempo. E aí a gente vai fazer experimentos para ver se isso é verdade ou não. Né? Todos vocês se retomarem lá no início da pandemia, se falava muito disso. Como que o vírus é transmitido? Como que a gente pode começavam a jogar álcool né, no chão? Logo no início da pandemia eles faziam isso, né? No metrô, nas escadarias. Será que isso era eficiente ou não? Né? Hoje a gente sabe que não. Né? Mas naquele momento as hipóteses ainda estavam sendo formuladas, tá? E aí a gente, dentro da biologia, a gente pode entrar aqui nessa brincadeira, né? Esse é um outro prêmio Nobel, né? Ele é físico, ganhou o prêmio Nobel de Química, acho que com estudo de partículas atômicas, lá no início do século passado, né? Que ele falava que a única ciência de verdade é a física, todo o resto é como colecionar selos, né? Vocês sabem como os físicos são, quem tem amigos físicos sabe que eles são bem desse jeito mesmo, tá? Mas na verdade aqui é uma brincadeira entre teoria e método experimental, né? Ou seja, os experimentalistas eles observam coisas que a gente não consegue explicar e os teóricos explicam coisas que a gente não consegue observar, tá? Dá para trabalhar dentro dessa dicotomia, uma coisa ou outra? Dá, mas não é o ideal, né? A gente pode adotar os dois, tanto no laboratório fazendo experimentos, quanto né, mentalmente formulando teorias e pensando no problema, tá?
Então, dentro da biologia de sistemas, o que a gente quer? A gente quer entender um sistema como ele é formado, né? Então, como que os diferentes componentes biológicos, vamos pensar numa célula, diferentes genes, diferentes proteínas, diferentes RNAs, enzimas, vários sinais chegando, como que isso vão estar interagindo entre si e produzir o quê? Uma resposta, né? Essa resposta a gente hoje interpreta como uma rede de interação, como o resultado de uma rede de interação entre esses diferentes componentes. Ou seja, por que um sistema é construído da forma que ele é? O sistema está lá. Primeiro a gente tem que entender ele, né? Como que ele foi construído, entender a topologia do sistema. E depois tentar explicar por que que ele foi construído daquele jeito, por que que ele funciona daquele jeito. Tá? É um pouco do que eu vou falar na aula de hoje. A gente vai ver uma topologia. Por que que aquela topologia existe? Faz sentido? Não faz. Né? O André falou de motivos de rede. Né? A gente vai falar muito de motivos hoje, que são aqueles motivos recorrentes. Por que que eles estão lá? É aleatório ou não? Tá? Se alguém tiver dúvida, é só interromper, tá? Fiquem à vontade. A aula é um pouco longa, para 2 horas, então eu vou tentar, mas também não quero correr. Então, se não der, a gente avança um pouquinho na terça-feira que vem com vocês, tá? Vai ter 2 atividades para a gente fazer hoje, ou talvez a última, a gente faça na próxima semana. E aí vocês vão fazer nos grupinhos, né, nos trios que vocês já se formaram. Uma bem rápida, de 3, 4, 5 minutinhos. E uma bem mais longa que a gente pode, de repente, eu posso explicar hoje, vocês fazem durante a semana e na terça a gente corrige, não sei, tá? Então, assim, fiquem à vontade, tirem dúvida, levantem a mão. Eu não vou acelerar para a gente terminar hoje, mas talvez a gente consiga. Se a gente for pensar nessa necessidade de integração de diferentes componentes, a gente vai olhar 2 cenários distintos, um cenário aí da biologia no século passado e um cenário na biologia hoje. Um que a gente vai chamar de abordagens reducionistas, tá? Onde a gente conhecia esses componentes biológicos, a gente já sabia analisar eles em larga escala, né? No final do século passado, aí nos anos 90. A tecnologia chegou num ponto onde a gente conseguia medir dezenas de milhares de componentes ao mesmo tempo, tá? Então, proteína, a gente conseguia analisar milhares de proteínas. Transcriptoma, que é o transcriptoma é a área que eu atuo, né, de pesquisa. A gente consegue medir a expressão de 50 mil genes no mesmo momento, né? Se eu tirar uma amostra de um tecido humano, por exemplo, colocar numa máquina, eu consigo saber a expressão de todos os genes humanos naquele ponto. Tá? Então, eu posso fazer isso no início da doença, no estágio intermediário da doença e já num estágio bem avançado da doença. Eu consigo saber qual é a expressão, de como é a expressão, níveis de expressão de cada um dos 50, 30, 40 mil genes que tem naquela amostra. Tá? Isso a gente sabia fazer. Sequenciar diversos genomas. É claro que tudo isso foi melhorando ao longo do tempo. Hoje a gente sabe fazer e consegue produzir muito mais. Mas no século passado, nos anos 90, a gente já conseguia fazer isso. O problema é que era tudo analisado de forma isolada. Quem estudava proteína, só estudava proteína. Quem estudava genoma, só estudava genoma. Quem estudava, né, as redes bioquímicas, as reações enzimáticas, só fazia isso. Porque a gente ainda não conseguia interligar esses componentes diferentes. Agora a gente está no que a gente chama de abordagens integrativas, que é a biologia de sistemas. Agora a gente consegue fazer, né? Esse termo, né, biologia de sistemas, ele surge aí lá por início dos anos 2000, 2004, 2005, né? Então a gente consegue fazer o quê? A integração de todos esses diferentes componentes. Para isso a gente precisou do que a gente chama de bioinformática, que é a computação aliada à biologia, e modelos matemáticos, simulações computacionais, né? Então, bastante coisa aqui da área da computação ajudando a gente a entender os problemas biológicos, tá? E a teoria de redes, né? O arcabouço teórico que existe na parte de redes, a gente consegue aplicar aqui dentro.
Tá? Então, esse é o cenário que a gente está hoje para tentar entender um problema, um sistema biológico. Então, a gente quer compreender um sistema como um sistema realmente. Tá? O pessoal da biologia vai entender um pouquinho esses subitens, né? Mas o pessoal da computação pode ficar aqui nos itens superiores. Primeiro, a gente tem que identificar a estrutura do sistema, tá? Ou seja, aqueles componentes e como que eles estão interagindo. A gente pode estar pensando aqui em topologia de rede. Depois, a gente quer analisar o comportamento do sistema, ou seja, como que essa rede está funcionando ao longo do tempo. Depois, entender como que esse sistema se controla. Tem algum mecanismo de controle? Sempre tem mecanismos de controle, tá? Como que ele faz isso? Eu vou dar vários exemplos hoje para mostrar isso de forma mais clara para vocês. E depois a parte de design, ou seja, como que a gente pode modificar esse sistema? O sistema biológico, ele existe, ele está lá na natureza. Será que a gente pode mudar ele para fazer outra coisa? Para agir de outra forma? Para combater um patógeno que até então a gente não tinha tido contato, mas o patógeno apareceu, o nosso sistema imune consegue se adaptar para combater esse novo patógeno? Tá? Então pensem nessas quatro coisas. Então a estrutura, né? O comportamento, o controle no sentido de aqui o comportamento em resposta a um estímulo, seja luz, né? O nosso organismo ele responde ao ciclo de luz. Já o controle é perturbação, alguma coisa que não deveria estar acontecendo está acontecendo. Será que o sistema vai ter que responder para ela ou não? Todo mundo já assinou? Já circula pela sala? Passa para mais uma rodada aí, que tem o pessoal lá no fundo também. E depois, modificação. Aqui entra um termo atual na biologia, que é a biologia sintética. É a gente mudar um sistema biológico para fazer o que ele não faz, passar a fazer o que a gente quer que ele faça. Tá, e aí a gente vamos falar rapidamente um pouco de modelo e modelagem. O professor André já comentou com vocês isso nas primeiras aulas, tá? Os processos biológicos, né, a gente vai ver que eles são muito complexos, todos, tá? Mas eles podem ser explicados por princípios básicos da biologia. Então, a gente consegue explicar sistemas complexos usando princípios básicos, tá? E aí a gente vai, então, usar modelagem, simulação, para entender esses processos e como é a dinâmica de cada um deles, tá? Aqui tem alguns exemplos desses modelos. O André já comentou isso com vocês, né? Imagina aqui um sistema biológico. Isso aqui é células de bactéria, tá? Cada uma é uma bactéria. Vocês podem ver que tem bactérias aqui emitindo fluorescência, tá? É uma fluorescência verde. A gente pode criar um modelo mental do porquê que essa fluorescência tá aparecendo. Nem todas as bactérias estão emitindo a mesma quantidade, a mesma concentração, né, a mesma faixa dessa fluorescência. Então, um modelo mental pode ser que dentro dessa bactéria tenham proteínas, que eu vou chamar de azul e vermelha, que dependendo de como elas estiverem conectadas ou como elas estiverem trabalhando, a taxa de luz emitida aqui é maior. Tá, isso é bem plausível esse modelo. Tá? É uma proteína que floresce, a gente já conhece. Então, dentro da célula, tem momentos que você não tem a proteína, tem momentos que tem momentos que você tem muito dessa proteína. Tá? E aí a gente pode montar um modelo esquemático. Vejam, é outra forma de representar o modelo, agora é um esquema de como isso pode estar acontecendo. A gente pode dizer que, por exemplo, a proteína vermelha, que é a proteína X, ela acaba ativando a proteína azul, que é a Y, e essa proteína aqui que vai emitir o sinal de luz. Tá? Isso é comum, proteínas interagindo, um gene induzindo outro gene, a gente vai falar muito disso hoje. Tá? Então, no final, o que a gente tem é proteínas fluorescentes sendo produzidas. A gente pode modelar esse processo. Como que a gente modela esse processo? Conhecendo e tentando descrever como essas duas proteínas aparecem e desaparecem no sistema. Nessa primeira linha aqui, a gente está dizendo que a proteína X ela não existia e ela passa a existir, tá?
baseado em quê? Numa constante. Constante de produção dessa proteína. Ela também pode desaparecer. Ela existia e passa a ser zero, tá? Baseado em quê? Numa constante vezes a concentração dela. Tá? Então ela vai aparecer e desaparecer do sistema de forma dinâmica. A mesma coisa para Y. Y também, ó, ele aparece e desaparece. Mas o interessante é que a forma de modelar Y depende de quem? De X. Por quê? Porque tem essa relação. À medida que essa proteína ela desaparece simplesmente por uma taxa versus concentração dela, essa daqui ela passa a aparecer mediante uma taxa e concentração da anterior. Tá? Então eu crio essa relação, essa aresta na minha rede. Tá? Posso modelar isso de forma dinâmica? Posso. Normalmente, usando as equações diferenciais, que é o terror dos biólogos, né? Mas para vocês é muito, para o pessoal da computação é muito mais tranquilo. Então, a gente tem como modelar isso aqui por equações diferenciais. E no final, o que a gente vai ter é o resultado quantitativo. Lembra que eu falei? Observar um sistema, formular uma hipótese, criar um modelo para fazer o quê? Predição do que a gente estava imaginando. Olha o que está acontecendo: concentração por tempo. O tempo começa a andar. A proteína X, a vermelhinha, ó, ela começa a aparecer no sistema. Porque ela é produzida numa taxa constante aqui. Ela sobe, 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 depois ela desaparece, porque ela tem uma outra taxa de degradação aqui. Certo? Tudo bem até aqui? E o que que acontece com a proteína azul, que era concentração muito baixa? Ela começa a subir também, depois da vermelha. Por quê? Porque a azul precisa do. A Y precisa do X. Então, à medida que a gente tem muito, começa a ter muito da proteína vermelha, a proteína azul começa a ser produzida. Tudo bem? Então, isso aqui são vários tipos de modelos diferentes, desde um modelo mental, para explicar um sistema biológico, onde a gente consegue agora fazer previsões de comportamento. Tudo bem? Tá? Se. A hora que a gente simular esse modelo, o resultado daqui não explicar o fenômeno que a gente observa, provavelmente nosso modelo está errado. Talvez, uma coisa muito comum, né, os biólogos se deparam muito com isso, a proteína Y, ela precisa da X, mas talvez ela também precise de uma proteína Z. É a única forma de explicar aquele comportamento. Seria com esse modelo, que é diferente do que a gente viu ali. Então a gente tem que modelar de novo, simular de novo, para ver se agora a gente consegue explicar ou não. Tudo bem? Tá muito difícil, pessoal da computação? Tranquilo? Então, dentro de redes biológicas, a gente tem três principais grandes grupos de redes, tá? As redes de regulação gênica. Basicamente é um gene regulando o outro. Pode ser representada dessa forma. As redes metabólicas, que são reações enzimáticas, né? Ou seja, uma enzima, ela pega o que a gente chama de substrato e catalisa isso no que a gente chama de produto. Tá? Então, uma enzima transforma alguma coisa em outra coisa. Isso é o metabolismo, tá? E as redes de interação proteína-proteína, quando duas proteínas interagem para transmitir um sinal, né, para fazer o processo celular funcionar. Tá? São três principais tipos de redes, cada um tem suas características e peculiaridades. A gente vai ver bastante sobre esse primeiro na aula de hoje. Mas a ideia, então, é que a gente quer entender um sistema, né, descrever ele na sua totalidade, conhecendo todos os componentes. O problema é que quando a gente migra do micro aqui, né, que são as biomoléculas, DNA, RNA, proteína, rede de sinalização, uma célula inteira, até o macro, né, ou seja, como que um organismo funciona, como que um organismo interage com micro-organismos, ou como que um ecossistema funciona, a complexidade está aumentando.
Tá? Então, a gente tem bons modelos aqui nesse primeiro nível e modelos bem ineficientes aqui em níveis maiores, tá? Beleza, vamos lá, avançar um pouco mais, se aprofundar um pouco mais no que seriam essas redes e pensar nisso como dinâmico, tá? Isso aqui é uma rede de regulação. O que que eu chamo? Por que que é uma rede de regulação? Porque a gente tem KGNs aqui. Lembra, um organismo como o nosso tem 30 mil. E esses 30 mil genes, eles estão ativando e desativando, sendo muito ativado ou pouco ativado a todo momento. E de forma diferente. No coração está de uma forma, no pulmão está de outra, no fígado está de outra, no cérebro está de outra, na pele está de outra. Tá? Então, são perfis de regulação diferentes para KGNs em N tecidos, ou N órgãos, ou N células. Tá? E eles vão estar respondendo sempre a um sinal, seja um sinal externo da célula, pode ser um sinal do ambiente, dia e noite, luz, né? Temperatura, calor e frio, tudo isso é sinal. Ou sinal interno da célula. Nível de fosfato, nível de cálcio, algum medicamento que você tomou, tá? Esses sinais, eles chegam e vão desencadear no final respostas. Mas até a percepção do sinal que vem do ambiente, até chegar lá no DNA que está no núcleo, tem que ter toda uma camada de regulação, que são fatores de transcrição, que a gente vai chamar para simplificar, mas não se preocupem com isso. Basicamente são proteínas que percebem o sinal e ativam ou desativam genes. Tudo bem? Input, output. Quem faz isso são proteínas que vão perceber a entrada e desencadear uma resposta na saída. Agora, olha como é complicado. Por exemplo, o gene 1. Imagina que aqui é luz. Aqui é a temperatura e aqui é pH, por exemplo, tá? Ácido alcalino. O gene 1, ele responde a quem? A luz, certo? Que é o sinal 1. Então, o sinal 1 ficou claro ou ficou escuro, ativa ou desativa um fator de transcrição que vai ativar ou desativar o gene 1. Também o gene 2, o gene 3, o gene 6, tá? Vários genes ali respondendo a esse sinal. Mas vamos ver o gene 4, por exemplo. Na verdade é o 5, porque está um pouco antes aqui. Ele responde a que tipo de sinal? Temperatura e pH. Então são dois inputs que vão resultar numa resposta, tá? Já o gene 6, por exemplo, ó, ele responde a três fatores de transcrição ou três proteínas que respondem a quatro sinais diferentes. Vocês percebem como isso vai criando uma rede? Diferentes componentes interagindo de forma diferente. Isso aqui é complexo, tá? E isso é o que a gente chama de rede de regulação. Basicamente, não vou me aprofundar muito, o pessoal da Bio vai relembrar isso aqui. A gente está falando o quê? Que a gente tem um gene, ali tem o gene Y. Ele está lá no DNA, no seu DNA dentro do núcleo, no cromossomo. Ele precisa ser ativado. Imagina que. Você está combatendo uma infecção e ele é um dos genes que responde a essa infecção, tá? Vai produzir uma proteína, todo gene, basicamente, né? Todo gene agora a gente pode considerar que produz uma proteína, tá? Ele tem o que a gente chama de região promotora. O Murilo falou isso para vocês semana passada. O que é um gene, o intron, o exon, região promotora? A região promotora é uma região que promove a expressão desse gene, tá? Aonde então vai ocorrer alguns processos moleculares que vão fazer a transcrição
desse gene em RNA mensageiro e depois a tradução desse RNA mensageiro em proteína. Isso é o dogma central da biologia molecular. DNA faz RNA que faz proteína. Transcrição, tradução. Isso aqui é desencadeado pela RNA polimerase. É uma proteína que se liga aqui no, na região promotora para promover o quê? A produção desse RNA mensageiro e ter proteína no final. Tudo bem? Só que isso aqui é uma, aqui não tem uma regulação nisso. Ela se liga e transcreve em RNA que depois vira proteína. Agora a gente pode ter regulações, ou seja, o que a gente vai chamar de ativação. O que que é isso? É quando no promotor a gente tem um outro sítio aonde uma outra proteína vai se ligar. Por exemplo, a proteína X, ela se liga aqui. E quando no promotor do gene você tem X e essa polimerase, você vai ter o quê? Muito mais transcrição. O gene está ativo. A gente chamaria o modelo, o sistema anterior de expressão basal. Está tendo uma produção? Tá, mas nada significativo. Agora não, agora ele passou a ter um aumento da transcrição, muito mais RNA, muito mais proteína. Por quê? Porque você está com a infecção e você precisa, o seu organismo precisa combater ela. E a chave aqui era produzir o gene Y. Tudo bem? Isso aqui que eu expliquei para vocês era o que a gente tinha visto aqui. Tá? Ou seja, a gente criou uma rede com dois nós, aonde o X ativa o Y, tá? A setinha a gente usa normalmente para indicar ativação. Tudo bem? Só que as coisas podem ficar mais complicadas, porque você pode ter, ao invés de um indutor, você pode ter um repressor, tá? Imagina que X, quando se liga ao promotor de Y, na verdade, o que que ele faz? Ele desliga a transcrição. Isso é um repressor. Ou seja, a gente não tem mais produção do gene, do transcrito, do RNA mensageiro. Então, nesse caso, X reprime Y. Tá? A gente indica com essa barrinha aqui no final da aresta. Tudo bem? Então, as nossas redes já ficaram um pouco mais complicadas, porque elas têm indução e repressão, ligado e desligado. A gente vai fazer modelagem booleana na aula de hoje, 0 e 1, no sentido de ativo e desativo. Tudo bem? Beleza. Isso aqui é um modelo simples de dois genes ali, mas a realidade é muito mais complicada, tá? Aqui está um exemplo real de como é a rede de regulação em E. coli. Escherichia coli é aquela bactéria, o Murilo falou para vocês já na semana passada. Ela é um modelo de laboratório para estudos moleculares de N tipos. Tá? É um procarioto e é muito estudada, foi um dos primeiros genomas a serem feitos. Tal. O que a gente está vendo aqui é a rede de 20% das interações transcricionais, das regulações conhecidas. Ou seja, apenas 20%. E. coli tem 3 mil genes, mais ou menos. Tá? A maioria das bactérias tem 3 mil genes. Aqui está representado apenas 20% da regulação dos genes que regulam. Nem todos os genes regulam, né? Dos genes que regulam, 20% está aqui. Dá para ver que é uma rede já bem mais difícil de interpretar, entender e investigar. Tem coisas interessantes? Tem. Esse cara parece super interessante. Né? Ele está central. Se a gente for usar as métricas, né, que vocês já viram, centralidade dele é altíssima. Tá? Mas não é só ele, tem outros aqui. Tem genes periféricos. Será que são importantes ou não? A gente tem que investigar isso. Tá? E por que que essas interações ocorrem? O que que elas estão fazendo? Tá? É isso que a gente quer entender. Agora vamos sair um pouco da biologia, vamos pensar num sistema dinâmico. O que é um sistema dinâmico? É um sistema que tem, né, o seu comportamento. A gente pode pensar num delta T, né? Ou seja, as regras que governam esse sistema são conhecidas. Aqui a gente está vendo, por exemplo, a gravitação dos planetas
ao redor da nossa estrela, né? As regras que descrevem isso já estão definidas. Hoje, qualquer celular consegue prever fases da Lua, a órbita dos planetas, hoje, amanhã, depois, né? Ou seja, por quê? Porque todas as regras que governam isso, ou algumas exceções, já são bem conhecidas. Tá? Então, esse sistema dinâmico aqui, da forma que ele evolui, hoje é perfeitamente preditível. A gente consegue prever o comportamento dele. Só que será que a gente consegue prever o comportamento desse sistema? Porque esse sistema é dinâmico também. A E. coli, ela cresce a 37 graus, né? Temperatura ótima para ela, né? E para a gente. Se a gente passar ela para 35 graus, 25 graus, 42 graus, o que que vai mudar aqui? Tá? Ela cresce num meio que tem os nutrientes que ela precisa. Se a gente tira ela desse meio e põe num outro meio, se a gente muda o pH do meio, como que isso aqui, como que vai ser a dinâmica desse sistema? Tá? É isso que a gente quer entender. Então a gente quer descrever a evolução temporal usando um conjunto de regras, né? De novo, as equações diferenciais aqui como uma das principais ferramentas. Por exemplo, para entender cinética enzimática, eu vou dar um exemplo, tá? Na biologia, a coleta de dados quantitativos começou lá por volta de 1910, tá? Os primeiros trabalhos que demonstram isso são os trabalhos de Michaelis Menten aqui, uma médica canadense, se eu não estou enganado, e um físico americano, que começaram a estudar os mecanismos da cinética enzimática, tá? Trabalhos clássicos, e eles mostram o quê? Que a taxa de uma reação enzimática, o que que é uma reação enzimática? É aquilo que eu mostrei para vocês, né? Uma enzima, ela pega um substrato e transforma num produto, tá? A taxa em que essa reação ocorre, ela é hiperbólica e depende do quê? Da concentração do substrato, ou seja, depende da concentração desse cara aqui, a taxa dela muda para garantir a produção da enzima, do produto. Esse modelo que eles criaram, né, foi lá que começou a ter dados quantitativos, que eles tinham formas de medir isso, primeira vez na biologia. E esse modelo que eles criaram, que a gente chama de cinética enzimática monossubstrato, só funciona quando você tem um substrato só. Porque tem enzima que precisa de dois substratos, por exemplo, tá? Ele funciona até hoje. Então a gente pode usar um modelo deles que eles estudaram para uma enzima X, basicamente para qualquer outra enzima que é monossubstrato. Tá? Então é um modelo que tem aí mais de um século de validade. Tá aqui o que eles mostraram, né? Então você tem a equação do modelo, tá aqui. Esses dois parâmetros, Vmax e Km, são parâmetros da enzima, tá? Do E. Dependem simplesmente da concentração do substrato. Então, à medida que a concentração do substrato vai aumentando, né, você vai tendo mais ação enzimática. Até que se você chega no que a gente chama de estado estacionário. Eu vou falar de estado estacionário hoje, no exercício que a gente vai fazer, a gente vai conversar sobre isso também, que é quando o sistema se estabiliza, tá? Então, chega um ponto que não adianta mais você ter substrato. O sistema já está estacionado. Ele continua produzindo reação, mas a velocidade da reação não aumenta nesse sistema. É diferente se fosse um sistema desse tipo. Tá? Então, o que eles mostram com esse modelo é que a enzima, a velocidade da reação enzimática depende, então, simplesmente da concentração do substrato. Tá? E isso vai funcionar muito bem para qualquer outra enzima que precisa de um único substrato, tá? Só que a gente cai no, então a gente vai cair num problema, que é o quê? Linearidade e não linearidade. Em biologia, a maior parte dos sistemas são não lineares. E aí é muito mais difícil da gente trabalhar, tá? Vamos ver, principalmente para o pessoal da bio que não está muito acostumado com o que é uma função linear, o que é uma função não linear. Vamos tentar entender aqui dois exemplos, tá? De uma única entrada. Só tem um input.
Mas antes disso, eu vou mostrar o que que seria, né? Então, um sistema, se tivesse um comportamento linear, por exemplo, de produção de A, a evolução temporal disso seria dessa forma. Tá? Esse é um sistema linear. Se eu conheço concentração do A em T1, conheço concentração do A em T2, eu vou saber qual é a concentração do A em T3, certo? Num sistema não linear, isso não é verdade. Por exemplo, a degradação de A. Então, ele é produzido de forma linear, mas é degradado de forma não linear. Num sistema não linear, o comportamento não é facilmente modelável, ou pelo menos tão fácil quanto esse. Tá? O que eu estou querendo dizer é o seguinte, então. Imagine esse caso aqui, uma função. Ah, eram duas entradas, né? A gente tem o GNG, de novo nessa representação que eu estou fazendo aqui na lousa, né? Então a gente tem um gene. Que é o gene que eu quero, produção dele. E no promotor dele vai se ligar tanto o gene A quanto o gene B. Então eu posso imaginar que eu preciso de A e B para produzir G, por exemplo, se eles forem indutores, né? E aí eu estou vendo três camadas de célula, ou nove células de três tipos diferentes. Essa camada superior, elas têm apenas o gene B ativo, então não tem o gene A, mas o G, em teoria, precisaria do A. A camada intermediária tem tanto A quanto B, e a camada inferior só tem o gene A, tá? Se o sistema é linear, né, A e B vão regular o sistema de forma independente. Então, o padrão de expressão medido aqui de G é igual. Tanto faz a resposta de G, se for linear, tanto faz se você tem A, se você tem B ou se você tem A e B. A resposta é a mesma. Tá? Se a regulação aqui ocorre de uma forma não linear, a resposta é diferente. Você vai passar a ter resposta de G apenas quando você tem A e B. Tá? É que eu não expliquei as lógicas que estão por trás dessa regulação. Mas a diferença de um sistema linear e não linear é esse. Tá? Pensando num sistema simples dentro da biologia. Tá? Então, não é simplesmente a soma do padrão de como é em A e como é em B. Ficaria sendo em A e B. Tá? E como isso é a maioria dos sistemas, fica muito difícil da gente entender o comportamento dele. E se tiver um C também, que a gente não sabe? O sistema nunca vai ser ativado. Por que que ele... Imagina que esse gene aqui que a gente quer medir, a gente suspeita que ele responda à temperatura e luz. Então a gente deixa ativa, acende a luz da sala e liga o ar-condicionado para a temperatura baixar. O gene G não respondeu. Ah, então vamos apagar a luz. O gene G não respondeu. Ah, vamos aumentar a temperatura. O gene G não respondeu. Vamos deixar, sei lá, no escuro e no frio. O gene G não respondeu também. O que que você conclui com isso? Que esse gene não tem nada a ver com temperatura e luz. Mas pode ser que tenha, só que além disso, ele precisava também de pH. Por isso que os experimentos, os biólogos que estão aí na pós-graduação se desesperam, porque os nossos experimentos nunca são perfeitos. Porque a gente nunca entende realmente o sistema que a gente está querendo estudar. Tá? Então, o quê? A gente tem que ter o quê? Planejamento experimental bem feito, tentar amostrar o máximo possível de condições. Tá? Agora, e se um for repressor e o outro for ativador? Aí já fica mais difícil ainda. A gente estava falando só em ativação. Agora a gente pode ter ativação e repressão. Tá? Então, de novo, né, o André já tinha comentado com vocês, comportamento emergente. A gente tem esses sistemas, então, que são complicados. Normalmente a gente define um sistema complicado como aquele que tem muito componente. E a gente chama os sistemas de complexos, na verdade, aqueles que têm. Não que eles sejam difíceis de ver ali, mas é que o comportamento que emerge dele era difícil de prever.
E alguns podem ser tão complexos que chegam a ser contraintuitivos, que é o que a gente chama de comportamento emergente. Eu tenho um vídeo aqui, mas eu não sei se vai funcionar. Vou testar. Acho que eu perdi meu pendrive. Acho que ele desconectou. Agora. Ó, eu vou. Deixa eu voltar. Eu vou pegar pontos aleatórios, distribuir eles aleatoriamente no espaço e vamos ver o que que vai acontecer aqui. Isso aqui são autômatos, tá? O pessoal da computação conhece mais isso. Uma máquina de estados. Basicamente, aqui as regras para cada autômato desse é: fique próximo do seu vizinho e longe dos outros. O que que vai acontecer nesse sistema? Ele vai chegar num estado estacionário, que é basicamente um círculo. Tá? Então, se todo mundo der as mãos aqui para o vizinho e tentar ficar longe do resto, a gente vai acabar formando um círculo. Tá? Então, não está implícito. É claro que essa regra é um exemplo bobo, né? Um exemplo didático. Mas não está falando forme um círculo. Você deu duas regras para cada indivíduo. Só que isso, dentro de um sistema, converge para um comportamento emergente, que é um fenótipo, né, que a gente chama na biologia, de um círculo. Tá? Então, é isso que acontece em muitos sistemas biológicos. Você não consegue entender por que que aquele comportamento está sendo obtido daquela rede, por exemplo. Tudo bem? Mesmo assim, você não consegue. Você tem que começar a interferir aqui, né, para ver se esse sistema muda o comportamento dele, por exemplo. Tá? Será que se a gente pegar um desses autômatos e mudar a regra, o que que vai acontecer? Tá? Deixa eu só ver se está gravando ainda, tá? Tudo bem? Então, a gente está nesse universo complexo aqui, de vários componentes que podem se ativar, desativar, que no final geram respostas que são em organismos vivos como a gente. Tudo bem? Tranquilo até aqui? Dúvidas? Não? Então, vamos avançar um pouco mais em redes de regulação. Pode. Aquela que o Murilo mostrou no final da aula passada, ele estava falando de. Tá aqui. De fosforilação, né? É isso aqui, ó. Essa proteína que tem esse. Quem chama de chave e fechadura na biologia, né? Esse encaixezinho aqui, ela tem a sua conformação inativa quando ela não está fosforilada. E quando ela está fosforilada, ela está ativada. Tá? Então, aqui são proteínas interagindo para mudar a conformação estrutural, tridimensional, para falar entre transição de estados ativado e não ativado. Tá? O que eu estou falando aqui em redes de regulação gênica é antes, é lá no núcleo, lá no DNA. A regulação do gene que está lá no DNA. Então, daqui vai ser produzido o RNA mensageiro e aí vai ser produzido proteína. Mas é claro que a regulação desses genes precisa dessas proteínas. Então, essas proteínas precisam ser reguladas também. E elas, no final, elas são genes. Então, teve que ter um input para produzir a proteína XY, X1, e a proteína X1 agora ela atua para regular um outro gene. Então, são multicamadas se conectando. Aí fica mais complicado ainda. Tá?
Então, o que eu quero mostrar para vocês é que é complexo. Essas diferentes redes respondem a diferentes estímulos. Vamos ver um exemplo real, um exemplo biológico de livro de primeiro ano de graduação, né? Que é o Operon Lac em E. coli. O que é um Operon? Operon, aqui, ó, são sinais, são fatores de transcrição que estão ativando um gene, tá? O gene G. O operon é um conjunto de genes. É como se o sinal A e B ele acabasse por ativar o gene G, o gene K, o gene Y, ou seja, são vários genes que vão ser ativados ao mesmo tempo pelas entradas. Isso é um operon, tá? No caso do operon Lac, que é o nome desse operon, o desenho. Essa aqui é a bactéria, tá? É a E. coli, para quem não conhece. Cada uma é uma, tá? E o esquema do operon lá que está aqui. Então a gente tem o quê? Região promotora, que é aquela região onde se ligam os reguladores, e a produção dos genes do operon. LacZ, LacY, LacA. Estou simplificando esse operon, ele tem mais coisas além disso. A RNA polimerase, ela se liga aqui, ativa a transcrição deles. Mas no promotor, ele tem um sítio de ligação de uma enzima, que é a CAP, e um sítio de ligação de uma outra proteína, que é a proteína de repressão, o repressor aqui. Tudo bem? O que que a bactéria precisa para crescer? Comida, beleza. Mas qual comida que ela come? Pessoal da computação chuta? Energia. Da onde vem energia? Da onde? Açúcar. Tá? Então a bactéria precisa de açúcar. Qual é o açúcar mais abundante, mais fácil da bactéria utilizar? Glicose. Tá? Só que às vezes não tem glicose. O que que vai acontecer com a bactéria? Ela vai morrer? Não. Ela vai tentar usar um outro tipo de açúcar. E nesse caso, ela vai tentar usar a lactose, tá? Como fonte de energia. Então, assim, numa situação de desespero, não tem glicose, que é o que eu preciso, mas tem lactose. Será que eu consigo me manter aqui só com lactose? Vamos tentar? Então, ela desenvolve esse operon para aproveitar uma outra fonte energética, porque a principal dela está em falta naquele momento. Então, a gente tem o quê? Dois inputs: glicose e lactose. O repressor LAC se liga ao DNA somente na ausência de lactose. Então, ele é um repressor. Não tem lactose, porque. Então, vamos lá de novo. Não tem glicose. Eu quero usar. E tem lactose. Eu quero comer lactose. Esses são os genes que vão me ajudar a comer lactose. Então, eu preciso desses genes. Tá? Só que se não tem lactose. Eu não quero mais, eu não quero usar esses genes, porque não tem lactose, o que que adianta? Então eu reprimo ele. Tá? Então, na ausência de lactose, o repressor se liga. E aí não produz nada disso. Agora, na ausência de glicose, a proteína CAP se liga. O que que vocês acham que vai acontecer quando a proteína CAP se liga aqui? Ela produz. Não tem glicose. Tá? Então, é assim que esse sistema simples funciona. De novo, isso aqui foram anos e anos de estudo lá no meio do século passado para descobrir o funcionamento desse sistema. Tem até um videozinho aqui, vamos ver se a gente consegue. Ah, tem que estar na rede. Acho que não foi. Não, mas acho que foi. Acho que vai ser. Vamos Vamos ver. Ó, aqui está o operon, tem a região regulatória, que é a região do promotor, né? E tem a região codificadora, onde estão os genes que vão ser todos transcritos ao mesmo tempo, por ser um operon. O sítio onde a CAP se liga, o sítio onde o operador aqui, que é o repressor, se liga.
e os genes, três diferentes genes que vão ajudar no consumo de lactose. Então, o repressor, quando não tem lactose, a gente não quer ativar nada disso. Então, o repressor vai lá e vai ficar ligado no DNA. É uma proteína que se ligou no DNA. A RNA polimerase é aquela que quer ativar tudo. Mas ela não vai conseguir ativar. Ela vai andar e vai ficar batendo no repressor, e o repressor vai falar: não segue, não preciso desses genes, não façam essas proteínas. Quando tem lactose, olha o que a lactose faz. Ela se liga nesse repressor, ele muda de estrutura e ele não consegue mais abraçar o DNA. Não conseguindo abraçar o DNA, a RNA polimerase vem e vai lá. Tá? Então, o fato de ter, produz o RNA mensageiro com transcrição, depois a tradução, o ribossomo vem, se liga e transforma isso numa proteína, que vai fazer o quê? Usar aquela lactose. Vocês entenderam? A hora que a lactose apareceu, ela roubou o repressor para ela. E aí o gene foi transcrito, produzindo proteínas que vão fazer o quê? Pegar aquela lactose e usar como fonte de energia. Tá? Então, isso aqui é uma rede de regulação funcionando. Parece difícil, mas no fundo é muito simples. Dois inputs, presença e ausência deles, 0 e 1. Tá? Tem os dois açúcares? O que a bactéria vai fazer quando tem os dois açúcares? Ela vai fazer o que ela sabe fazer melhor, comer glicose. Então ela não vai ativar esse operon, mas também não vai se preocupar em desligar ele. É o que a gente chama de basal. Né? Tem lactose? Tem. O operon vai estar sendo transcrito. Mas ela vai estar pegando açúcar, energia da glicose. Agora, faltou glicose. Ixi, agora ferrou, né? Mas eu tenho lactose. Ah, legal. Vamos ativar esse gene, esse operon inteiro. Então vamos ligar o nosso CAP, tirar o nosso repressor e ativar o nosso operon para consumir lactose. Agora, ele está totalmente desligado aqui, numa situação aonde não tem lactose, ou seja, o repressor está lá e pode ter ou não glicose. Se não tiver glicose, aí a bactéria se lascou, tá? Não porque ela também consegue fazer outras coisas, mas vocês entendem, combinações de 0 e 1 das entradas resultam em outputs diferentes. Sim, a gente vai chegar aí. Daqui a pouquinho, tá? Então a gente consegue explicar isso simplesmente pela presença e ausência, tá? E a gente vai usar as portas AND, porta OR, para resolver esses problemas. E aí, a hora que a gente olha para a bactéria ou para qualquer organismo vivo, a gente vê que existem mecanismos desse tipo e eles normalmente são de poucos tipos diferentes. Apesar de você imaginar que você pode ter, são milhares de genes, dezenas de combinações de input e de output, a grande maioria dos sistemas são de regulações bem simples, tá? Que são os motivos, né? O André já comentou na aula anterior sobre na última aula dele sobre o que seriam esses motivos de rede. Agora eu vou me aprofundar em alguns deles, tá? Um dos motivos mais óbvios e mais simples, mas a gente tem que entender o porquê dele existir. É o que a gente chama de autorregulação, tá? O que é uma autorregulação? É quando, ou vocês na computação chamam de retroalimentação, né? É quando um gene se autorregula. E ele pode se autorregular positivamente ou se autorregular negativamente, se autoinduzir ou se autorreprimir, tá? Outros bem comuns são esse multicomponente, esses modelos que a gente chama de SIM, ou seja, uma única entrada, várias saídas, ou esses daqui que tem várias entradas e várias saídas. Mas eu vou me ater bastante a esse cara aqui, que é o que a gente chama de feed-forward loop. E a gente vai tentar entender o porquê dele existir na natureza. Sendo, a gente pode representar um feed-forward loop, ó, dessa forma. O gene A,
ele regula o GNB, tudo bem? Faz sentido, certo? O GNB regula o GNC, legal. Mas o A regula C também. Isso é um feed forward loop. Por que que isso existe? Né, os biólogos devem olhar para isso e falar, mas não faz sentido nenhum. Se eu quero C, por que que eu tenho que passar por B? Se o meu A já consegue fazer isso direto. Mas ele existe, e existe numa frequência absurda. Tem que ter um motivo para isso estar lá. Senão teria sido jogado fora, né? Eu sei que o pessoal da computação é meio estranho isso. A célula não decide o que faz ou não, né? Ela foi programada a fazer alguma coisa. E não foi programada por aquele cara lá também, não. Aqui é a evolução atuando. Milhões e milhões de anos. Dá para jogar fora um sistema que não funciona? Dá. Porque ele vai deixar de conferir vantagens que evolutivamente vão sendo descartadas. Tá? Então, mas a gente vai chegar lá. Primeiro vamos. Então, o que que a gente quer, e eu acho que é o que o professor André quer também ao longo dessa disciplina, que a gente use diferentes tipos de informação biológica, bancos de dados e tipos de dados, para no final integrar tudo isso numa rede, seja de proteína a proteína, seja de regulação, tá? E é o que a gente quer aqui dentro da biologia de sistemas. Então, vamos voltar lá naquele exemplo real em E. coli. Quando a gente olha para isso aqui, ó, autorregulação, eu marquei em azul quais são os nós que se autorregulam, tá? Essa rede tem 420 nós, 520 arestas e 40 nós que se autorregulam. Será que isso é significativo? Como que a gente faz para testar isso? Pessoal da computação, tem uma ideia de como a gente poderia ver se a proporção de 20 em 520, desculpa, de 40 em 520 seria significativo ou não? A gente não pode criar uma rede com essas características aleatórias? Vamos criar uma rede de 500, de 420 nós, 520 arestas e ver quanto dessa rede aleatória, quantas vão ser autorregulação? Dá para fazer, né? Se o que a gente na biologia usa, né? O observado for diferente do esperado, é significativo. Tá? Então, se a gente pôr isso daqui no computador e pedir para o computador gerar uma rede com esse número de nós, esse número de arestas, ele vai gerar 40 autorregulações, mais, menos. O que que vocês acham? Vamos ver. Então, as redes simuladas têm que ter as mesmas características, mas as relações entre eles são randômicas, tá? Então, tudo que ocorre numa proporção maior do que na randômica é um motivo de rede, tá? Ou seja, seria evolutivamente conservado. Está tendo uma pressão de seleção para manter aquele sistema funcionando daquele jeito. Não é aleatório, tá? Ou seja, nesse exemplo mais simples, 10 nós, 14 relações entre eles. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 arestas, 10 nós. Das 14, 4 são autorregulação. A gente gerou uma rede randômica usando esse algoritmo aqui. 10 nós, 14 arestas. Só uma foi uma autorregulação. Tá? Então, não é aleatório essa frequência. Na verdade, se a gente simular essa rede aqui, a expectativa é que apareça apenas uma autorregulação. Tá? Então a gente faz N rodadas de redes aleatórias, a frequência deve ser de uma autorregulação por rede. Só que na rede real são 40. É absurdo a diferença de magnitude. Ou seja, isso não está aqui por acaso. Isso aí está aí porque funciona e por isso que é mantido
durante a seleção. Tudo bem? Então, esse mecanismo é super importante em qualquer organismo vivo. Só que, na verdade, quando for se aprofundar, o que viram é que não é uma autorregulação positiva. A maior frequência de autorregulações são autorregulações negativas, ou seja, o gene se auto-inibe, tá? Então vamos pensar um pouquinho o que que essa autorregulação pode fornecer de vantagem biológica. Regulação simples. Gene X. Precisa do gene A. A gente está vendo esse exemplo lá desde o começo da aula com aquela proteína que ficava fluorescente. Certo? A ativa produção de X. Isso é uma regulação simples. O que que você vai começar a ter aqui? O gene, a proteína do X sendo produzido. Tá? Numa autorregulação, o A ativa o gene X e você começa a produzir a proteína do X. Só que a proteína do X, aí ela vai chegar e vai vir aqui e vai desligar. É isso que acontece. Por que que isso é interessante? Qual é a utilidade desse sistema? Vamos pensar um gene que é regulado de forma simples, dessa forma aqui. O A, acho que está faltando. Acho que comeu alguma coisa aqui, mas tudo bem. O A ativa o X. Então, o que que vai acontecer com o gene X ao longo do tempo? Ele vai aumentando a quantidade dele, certo? Esse é o comportamento de um gene simples, regulado de forma simples. Só que uma autorregulação negativa, imagina que esse promotor, eu não vou entrar nesse detalhe com vocês, o pessoal da Bio entende bem disso, é um promotor muito forte. O que é um promotor muito forte? É um promotor que a polimerase cai nele. Ativa direto aquele gene, né? Ou seja, é muito rápida a produção dessa proteína X. O que que acontece nesse sistema? A proteína X, ó, ela rapidinho vai lá para cima. Só que ela se auto-reprime negativamente. Aí ela se estabiliza. Então, a autorregulação negativa, ela é útil para mecanismos desse tipo, onde você precisa ter rápido uma proteína, mas sem gastar muita energia produzindo mais do que o que você precisa. Então a resposta é muito rápida, porque o promotor é muito forte, só que logo depois você já se desliga, se autodesliga, né, se autorreprime, porque você já atingiu sua concentração ideal. Tá? Então a autorregulação negativa na biologia, ela funciona exatamente para você ter uma resposta imediata. Se a gente tivesse esse mesmo promotor muito forte, só que ele não se autorregulasse negativamente, você ia ter o quê? Isso aqui. Você ia gastar energia produzindo muito mais proteína do que o que você realmente precisa. Então você produz rápido, mas se auto-inibe logo. Entenderam isso? Esse é o significado. Para a gente ter uma proporção muito maior do que o esperado, se fosse aleatório. Tá? Não, ele já era, basicamente já era. E principalmente porque o A não vai ficar aqui muito tempo também. Então esse A, ele vai sair. Porque o input desapareceu, aí o A desliga. A proteína, toda a proteína é degradada depois de um tempo. Então esse sistema ele nunca é estável totalmente, tá? Na célula tudo é, você produz a proteína porque você precisa dela. A hora que você parou de precisar, essa proteína é degradada e os aminoácidos são reaproveitados, tá? Que é o que a gente mede isso, tem meia-vida, a gente tem tempo, a gente mede a meia-vida de vários tipos de moléculas dentro de uma célula.
proteína é uma delas. Tá? Então, a autorregulação negativa é útil aqui para um promotor forte com produção inicial rápida, e aí você atinge o estado estacionário, porque você se autorregula. Certo? Beleza? Tudo bem até aqui? Esse é o exemplo da autorregulação, que a gente viu que é frequente, né? Principalmente a negativa. Tá? Então, você tem ali produção e repressão, numa frequência muito maior do que o esperado, acelerando o tempo de resposta da rede, então. Só que tem outros motivos muito abundantes, né? Um deles, como eu falei, é o feed forward loop, né? Esse loop que se retroalimenta. Se vocês pensarem em três nós, tem 13 possíveis padrões de três nós que é possível. Aqui eu estou descrevendo os 13. Quando a gente procura nas redes biológicas a frequência deles, o único que aparece em abundância é esse cara aqui, que é exatamente o que eu desenhei. Tá? Então, de todas as possíveis topologias de três nós, a única que realmente está numa frequência extremamente alta é esse padrão 5, que é o feed-forward loop. Tá? Por exemplo, esse padrão, que é esse loop de feedback aqui, cíclico, X ativa Z, que ativa Y, que ativa X, que ativa Z, que ativa Y, que ativa X, isso aqui faz sentido? Faz, mas não existe numa frequência maior do que o esperado ao acaso. Esse padrão aqui, X que ativa Z, e X ativa Y, Y ativa Z, que parece talvez desnecessário, ele existe numa frequência muito maior do que o esperado. Vamos ver por quê. Tá? Em E. coli, tem 42 desse tipo. Lembra, E. coli tem 3 mil genes, não são todos que se regulam, então dos que regulam, 42 tem esse padrão aqui. Lembra que essa autoalimentação aqui negativa eram 40, né? Esse aqui é mais ainda. Nenhum desse tipo. Ao acaso, a gente esperaria de 0,6 a 0,8 de frequência para a ocorrência desse cara aqui. E ele não aparece. Tá? Isso não só em E. coli, isso também em levedura. Saccharomyces cerevisiae. Saccharomyces cerevisiae é uma levedura. Do início dos estudos genômicos, ela era o modelo para estudar eucarioto. Genoma de eucarioto. Já a gente sai do procarioto e já entra num organismo que tem núcleo, tá? Olha aonde estão os feed-forward loops naquela rede de E. coli, né? De novo, esse cara aqui parece bem interessante. Agora, só que as coisas não são tão simples, de novo. Eu falei A ativa B, que ativa C, e o A ativa C também. Tá, é uma das possibilidades, mas podem ter repressões, lembra? Indução e repressão. Então a gente pode ter arestas aqui que são. Repressões e não induções. Então a gente tem oito possibilidades de configuração. Essas oito aqui, ó. Aquele que eu tinha desenhado primeiro era essa daqui, né? Tudo indução. Agora eu coloquei um com repressão que então é esse cara aqui. Tá? Então a gente tem oito possibilidades de configuração de um feed-forward loop. Só que desses oito, só dois aparecem como motivo, ou seja, só dois são frequentes. Qual é a vantagem de ter esses dois? O que que eles fazem? Tá? A gente já viu que para três, ele está falando só de três genes. A gente pode falar de quatro, a gente pode falar de cinco. Então, as coisas complicam, mas estamos falando em três. De todas as possibilidades de três, é o feed-forward loop que existe. Dentro do feed-forward loop, de todas as possibilidades de regulação,
Espera aí que agora eu apertei um botão diferente aqui. Das 8 possibilidades de configuração, só duas são frequentes. E vamos ver o que elas fazem, tá? De cara, a gente já percebeu então que tem um caminho direto que leva de A a C, né? Ou de X a Z, e um caminho indireto que onde passa por Y, X passando por Y ou passando por B aqui no quadro, tá? Aqui eu separo em dois grupos, o grupo que a gente chama de coerente e o grupo que a gente chama de incoerente. Alguém consegue me dizer por que que está separado em grupos coerentes e grupos incoerentes? Ou o que que isso quer dizer? O que que o grupo coerente faz? Ele é coerente, né? O X reprime Z. E ele reprime um indutor de Z. Faz sentido, né? O X, deixa eu ver, reprime Z e ele reprime um outro, ele induz Z, mas ele reprime um cara que iria reprimir Z. Faz sentido também. Agora, o incoerente é mais estranho ainda, porque por que que eu vou, no primeiro exemplo aqui, X ativar Z, mas ele vai ativar o Y, que vai desligar Z? A incoerência está. Os dois caminhos geram respostas opostas. Tá? E aí, a hora que a gente olha para esses caras, em E. coli e em levedura, aqui estão os oito configurações, só duas são reais motivos. O coerente tipo 1, olha, ele aparece em 35% das vezes em E. coli, e o incoerente tipo 1, que ele aparece 25% das vezes em E. coli. Então, 60% das vezes que esse sistema de feed-forward loop existe, ou ele é do tipo coerente 1 ou do tipo incoerente 1. Em levedura é pior ainda. Em levedura é 45 mais 35. A gente está falando em 80% das vezes. Em levedura, por exemplo, ela não usa nenhuma vez esse tipo 3, o tipo I3, o tipo I4 e o tipo C4. Vamos investigar o que que esses caras estão fazendo. Bom, aí entra, a gente vai entrar nas portas lógicas. A gente tem que conhecer a entrada desses reguladores no promotor do GNZ, né? Então, o que que a gente tem nesse sistema? É um gene. Bom, deixa eu trocar aqui para a gente falar a mesma língua. XYZ, né? X, Y e Z. O Z é um gene que lá no promotor dele, ele recebe o sinal de X, certo? Ó, esse input, e o sinal de Y, esse outro input, tá? A gente tem que conhecer a lógica dessa regulação para poder modelar, tá? Ou seja, conhecer a função de entrada desse GNZ. Duas funções muito simples e fáceis da gente simular e modelar é a função AND e a função OR. Agora é para o pessoal da BIO que não sabe. Vamos imaginar o seguinte. Você tem a entrada. Vamos usar os mesmos nomes ali, a X e a Y. E a gente quer saber qual é o output de Z. Tá? Vamos modelar baseado numa lógica AND. O que que é a lógica AND diz para a gente? Preciso de X e preciso de Y. Então, o promotor do GNZ precisa de X e Y. E vamos modelar também pela lógica OR.
preciso de X ou Y. Tudo bem? Legal. Como que a gente faz essa tabela de. Como chama? Tabela? Tabela verdade. A gente testa todas as combinações, ou seja, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Entenderam? Tem alguma combinação que não está aqui? Não, né? Vamos pensar nas saídas agora. Pensar em AND. 0 e 0 é quanto? Zero. 0 e 1. 0 e 1, 0. Um e zero. Zero. Um e um. Um. Beleza. Então, se a lógica for AND, você só vai responder quando você tem as duas entradas, A e B. X e Y. Agora a lógica OR. 0 e 0, 0. 0 e 1, 1. 1 e 0, 1. Agora o pessoal da computação não pode responder. Só o pessoal da bio. 1 e 1. 1 e 1 é? O pessoal da computação não pode responder. 1 e 1 faz sentido ser 1? Por quê? Tá, beleza. Tem alguma loja ou alguma outra porta lógica que se eu quisesse que isso aqui fosse zero, se eu quisesse uma resposta desse tipo aqui, cadê minha caneta verde? Quisesse uma resposta 0, 1, 1 e 0. Tem? É o OU exclusivo, é a XOR. Tá? Então a gente consegue, trabalhando com essas funções lógicas aqui, ter vários tipos de resposta. Tudo bem? Dá para fazer as negações disso, uma NAND? Dá. Tá? Que é inclusive o exercício que a gente vai fazer. Então, vamos simplificar, vamos trabalhar com o AND OR. E aí eu represento ele dessa forma aqui. Tá? X regula Z, mas também regula Y, e Y regula Z. Só que a lógica da ativação de Z, nesse caso aqui, é um AND. Tá? Eu estou pondo sinais de ativação, tá? Então eu tenho um sinal aqui que me diz que o meu X vai estar presente. O X estando presente, ele vai produzir Y, mas o Y também tem que ter um sinal de ativação para funcionar. Depois eu explico um pouquinho isso. E aqui é o circuito lógico que vai estar, o circuito gênico que vai estar funcionando, né? O X, ele está lá, ativado pelo sinal dele, se liga tanto no promotor do gene Z quanto no promotor do gene Y, né? O gene Y vai ser produzido porque o X está lá, ele vai ser ativado pelo sinal dele, aí ele se liga no gene Z e aí finalmente, no promotor do gene Z, finalmente então nosso sistema está com output. Tudo bem? O que que acontece num sistema desse tipo? Por que que isso é um motivo de rede? Ele é um elemento de atraso. Ele gera um atraso no passo on. Tá? Então, ó, olha o que acontece. A nossa output está aqui, né, o Z. Quando o X ele aparece no sistema, a gente já tem esse cara aqui. O primeiro cara está presente. Tá? O que que vai acontecer com o Z? O Z vai ativar? Ó, o X apareceu no sistema, tá aqui. Vai ter uma situação onde ele vai estar ativo, uma situação onde ele está ativo. Nesse caso, a gente ainda não tem o Y, então ele vai estar desligado. Então o X está lá, mas o nosso Z não, o nosso output não produziu ainda. Mas, como o X regula Y, você começa a ter produção de Y. Até que o Y atinge uma concentração, aqui está, sei lá, metade da concentração, que é o suficiente para você já ter o Y se ligando no promotor de Z. E aí o Z se liga. Tá? Então, ó,
Aqui nesse primeiro ponto, menos meio aqui, 0 e 0, né? No ponto 0, a gente já tem o y, mas não tem. Já tem o x, mas não tem o y. Então, a gente continua não tendo z. No ponto meio, a gente tem o x e tem o y. Então, a gente passa a ter o z. Então, ele é um elemento de atraso. Você vai começar a rodar o seu sistema e demorar para ter a sua resposta ainda. Tá? Agora, o que que acontece quando a gente desliga? Sim, é por isso. Tá? Porque Exatamente. Tá? Quando a gente vai desligar esse sistema, some X, o que que acontece? Ó, quando não tem X, o que que acontece numa lógica AND? Para tudo, né? Então você não tem atraso para desligar o sistema. Ó, o sistema ela estava lá com todas as proteínas presentes, inclusive a proteína de saída. A hora que você desliga a primeira, o sistema inteiro cai. Então, isso aqui é útil quando você quer começar a produzir alguma coisa, demorar, mas a hora que você quer parar, você para na hora. Tá? Que é o que a gente chama de atraso sensível ao sinal. Ou um filtro assimétrico para o pessoal das engenharias. Tá? Por que que isso é interessante? Porque se você tiver um pulso muito curto, você não gera output. Imagina que o X apareceu no sistema, rapidamente sumiu. Tudo bem, o sistema não respondeu a ele. Aqui é uma ciência da saúde, né? Mas lá na biologia eu trabalho com plantas. O exemplo que eu dou é o seguinte: imagina lá no campo uma lavoura de cana-de-açúcar. Trabalha com cana-de-açúcar. Meio-dia, sol torrando, fotossíntese bombando, passa uma nuvem e fica escuro. A planta vai desligar todo o sistema de fotossíntese dela só por causa de uma nuvem? Não. Porque a nuvem vai embora e ainda é dia, não é noite. Né? A nuvem não está indicando noite. A não ser que seja muito longo. Se for muito longo, aí pode ser a noite. Então o sistema não vai responder só porque apareceu uma perturbação nele. Tá? Então é um sistema que fica detectando, esse FFL detecta esses pulsos. Aqui que eu estou dando um exemplo. Então, ó, o X apareceu. Legal. Então ele começa a produzir Y. Legal. Mas ainda não gera produção do output. Só que aí o X some. O Y volta ao normal. E você não teve resposta. Por quê? Porque isso aqui era um bias. Isso aqui não era real. Era uma interferência. Aqui é real. Foi um pulso muito. Não foi nem um pulso, né? Uma duração muito longa. Aí você tem o seu sistema funcionando. Tá? Que é o filtro assimétrico. Ele é usado muito em situações de emergência, né? Ou seja, uma proteção. Você entra no elevador, dá o sinal aperta o botão para mudar de andar. Imagina se o elevador na hora já fosse, independente de se está entrando pessoas ou não, né? Então ele espera, checa os sensores, não tem mais ninguém entrando, então eu vou fechar a porta e aí eu vou subir. Tá? Então não é uma resposta imediata. Então, por que que ele existe, né? Por que que as células adotam esse critério, tá? Aí eu vou voltar para a E. coli, uma outra fonte de energia da E. coli, que é a arabinose, tá? Quando ela não tem glicose, ou seja, a regra aqui é: não tenho glicose, que é meu açúcar preferido, vamos esquecer a lactose, e tenho arabinose, ou seja, arabinose e NOT glicose, tá? Com essa regra satisfeita, eu vou começar a fazer o quê? Usar arabinose como fonte de energia ao invés de glicose. Isso, como que é? Tá. Quando a glicose não está presente, que é o açúcar preferido, o que que acontece? Quem diz para a E. coli que não tem açúcar, que não tem glicose? É essa molécula aqui que a gente chama de AMP cíclico. Então, o fato de ter AMP cíclico no, na célula diz para ela que não tem glicose. Então, ela pode usar uma outra fonte de energia.
E quando esse sistema foi medido, simulado, né, e quantificado na célula, eles detectaram que esse atraso aqui, ó, foi de 20 minutos. Por que que a bactéria leva 20 minutos para tomar a decisão de consumir arabinose? O AMP cíclico está lá, falando: olha, não tem glicose, eu estou aqui porque não tem glicose, usa arabinose. A célula fala: beleza, mas eu vou esperar 20 minutos para fazer isso. Por que que ela faz isso? Ela falou que talvez por consumir arabinose seja prejudicial. Eu não trabalho com bactéria, não sei, mas não deve ser, mas também não é muito bom, né? Se ela usa glicose, ela. Pode ser. Então, o que ela disse é: ela começou a consumir arabinose, mas logo depois a glicose voltou. Então, ela espera um pouco para ver se o alimento preferido dela vem. Tipo, você vai no bandejão, mas espera para ver se vai realmente comer ou não, né? Poderia ser uma explicação. Aqui está o resultado, tá? Ó, se o sistema fosse regulado de forma simples, ó, a produção dele aqui. Esse é o operon lac que eu expliquei antes. Olha como que ele é produzido. Agora, o de arabinose, olha como ele leva 20 minutos. Só que imagina medindo isso dentro da célula, 20 minutos para ela começar a consumir. Então, ela levou um atraso muito forte. Depois, ela usou, né? Já quando tira, os dois sistemas se desligam automaticamente. Tá? Então, atraso no passo on, mas não tem atraso no passo off. Na verdade, a explicação não é essa, né, que ela trouxe para a gente, apesar de ser plausível. É que quando você tira a bactéria de um meio e põe ela em outro, não sei por quê, ela produz AMP cíclico. Tá? Então, o simples fato do micro-organismo transitar entre diferentes meios já produz isso, não quer dizer que está faltando glicose, é tipo um sinal de estresse. Ah, me tiraram daqui, me tiraram do 37 graus e me colocaram no 42 graus. Estou estressado, vou produzir AMP cíclico, mas tem glicose. Tá? Então, o que que é isso? É isso aqui. É uma perturbação que não está necessariamente dizendo que faltou glicose. Vamos esperar 20 minutos, porque esse pulso de 20 minutos é o que acontece quando você tira a bactéria de um lugar para outro. Ela produz o AMP cíclico, depois de 20 minutos ela consome ele. Então vamos esperar para ver se está faltando glicose mesmo, ou simplesmente porque eu mudei de meio e a glicose está lá. Tá? Então o sistema aprendeu evolutivamente a esperar antes de se montar. Tá? Beleza? Tudo bem até aqui? Agora, a gente fez o AND. Dá para fazer o OR também. Tá? O OR, ele vai ser o sentido oposto. A gente não vai ter atraso no passo ON, mas vai ter atraso no passo OFF. Então, ele liga imediatamente, mas demora para se desligar. Ou seja, aconteceu alguma perturbação no sistema, ele continua funcionando. Se essa perturbação for muito longa, aí ele vai se desligar, tá? Isso acontece no sistema de flagelos em E. coli. Flagelo é aquela estrutura fora da célula que ela usa para se parece um rabinho. Ela usa, desculpa, biólogos. Ela usa para se locomover, tá? Me corrijam se eu falar besteira. Tudo bem? A gente vai ver isso em detalhes, como que o OR funciona. Bom, aqui só um resumo do que eu disse, né? O feed for the loop desse tipo coerente, mas tem o tipo incoerente também, que é esse cara aqui, né? Aonde é ativação, ativação, e aqui é uma inativação, certo? Está desenhado aqui na lousa. Esse cara, bom, a gente tinha visto que o primeiro era um gerador de pulso, né? Agora, esse aqui, então, o que que ele faz?
Chegou o X, começa a produzir o Y, mas imediatamente produz o Z, porque agora a lógica é a OR. Não, desculpa, é a AND ainda, mas com mudando aqui a repressão. Né? Então você já tem o seu indutor, não tem, vai começar a produzir Y, que vai atuar como repressor, mas você então já começa a produzir o Z. A hora que você atinge uma concentração mínima de Y, ele já vai atuar como um repressor. E aí você desliga o seu sistema. Começa a desligar o seu sistema. Tá? Então, numa regulação simples, um gene ia ter esse comportamento. Numa regulação desse tipo aqui, você está tendo a produção e depois você começa a cair. Deixa eu ver aqui, tá. Bom, a gente viu então a autorregulação, vimos o feed forward loops, tem outros motivos maiores, né? Por exemplo, esse que é usado na síntese de arginina, ou seja, um único sinal ativa vários genes. Imagina que isso aqui aleatoriamente é difícil de ocorrer também. Você pedir para gerar uma rede aleatória e ela vai ter um nó conectado com muitos outros nós, ao acaso, né? Ou seja, isso não é esperado ocorrer ao acaso, mas tem na natureza, então tem um motivo, tá? E notem que aqui tem inclusive uma autorregulação dele. Isso aqui é interessante porque ele gera um padrão de resposta temporal. Esse tipo de motivo, ele começa a ligar o sistema de forma temporal. Ou seja, vamos produzir só o que a gente precisa quando a gente precisa, tá? Não vamos fazer nada antes da hora. É usado, então, como eu falei, na via de biossíntese de arginina, mas ali é tudo repressão, tá? Não é indução. Que é isso aqui. É um sinal reprimindo vários genes que precisam ser usados. O gene 1 é uma enzima que pega esse substrato e gera esse produto. O gene 2 é uma enzima que pega esse produto e gera esse outro produto. Então, ela tem uma programação aí temporal. Tá? Ou seja, os genes eles vão ser ativados um a um numa ordem definida. Então, ó, o X chegou, ele vai subindo a concentração dele. A hora que ele cruza essa primeira linha, que é o threshold para Z1, que é o azul começa a ser produzido. O X continua aumentando. Ele cruza a linha do Z2, que é o verde começa a ser produzido. Muito X é o threshold necessário para produzir Z3, que é o último da via. Ele começa a produzir o Z3, que é o vermelho. Entendeu? Você viu que à medida que ele vai aparecendo, o X vai aparecendo no sistema, ele foi ligando um a um de forma programada, simplesmente estabelecendo esses três thresholds. A hora que o X sai do sistema, se tira ele, o que ele vai desligar primeiro? Ele começa a cair, né? Ele desliga o Z3. A proteína vermelha cai. Ele continua caindo, aí ele desliga o Z2, que é a verde, depois ele cai mais e desliga o Z1, que é o azul. Tá? Esse é o conceito de pilha, que para vocês da computação é muito comum. Para os alunos da biologia, eles não estão tão acostumados, que é o last in, first out. O primeiro a entrar é o primeiro a sair. Tá? Pensem assim, vocês estão lá na república de vocês, morrendo de fome, vai lá para a cozinha, faz um macarrão, faz um miojo, não tem prato limpo. Tem uma pilha de prato sujo na pia. O último prato do seu colega está em cima da pia, da pilha. Né? Que prato você vai pegar para lavar e comer? Ele. Tá? Isso é o conceito de pilha. O último a entrar na pilha vai ser o primeiro a sair. Tá? Então, é o que acontece, o comportamento de pilha aqui, ele gera essa resposta temporal. Desculpa? Stack Overflow? Tem, tem. Não, mas tem sim. Olha o que acontece, aqui é o sistema real de síntese de arginina, ou seja, ela pega essa via biossintética, ela vai pegar glutamato e glutamina,
e aspartato para formar arginina, tá? Então ela tem que percorrer esses caminhos, ó, para ir produzindo o substrato que vai ser necessário para a próxima reação até chegar no final. Esse mapa de calor mostra a quantidade daquela proteína presente, em vermelho, mais abundante. Então, quanto antes no tempo tiver vermelho, foi a primeira a aparecer. Então, quem aparece primeiro aqui, ó, é a primeira enzima. Depois aparece a segunda, a terceira. Olha essa última enzima aqui desse pedaço, a ARG-E. Ela aparece lá em 80 minutos só. Sendo que a primeira já tinha aparecido em 40 minutos. Então, é uma programação temporal. Você surge com a primeira enzima para ela fazer o primeiro passo. Aí você aparece com a segunda enzima para fazer o segundo passo. Não tem por que você estar desde o começo com essa enzima disponível, porque ainda não tem o que fazer. Tudo bem? Tranquilos? Beleza, a gente viu redes de 3. Dá para ver redes de 4 nó? Dá. Só que aí, em vez de ser só aquelas 13 que a gente tinha visto, agora são 199. Dá para ver com 5 nós? Dá, mas são 9 mil. E se for com 7? Aí são milhões. A gente não vai analisar tudo isso, tá? Mas tem. Uma forma de estudar isso é fazer generalização, ou seja, pegar o feed for loop, que a gente já viu que é recorrente, e transformar ele em 4 nós, ou em 5 nós. Por exemplo, dobrando a quantidade de entrada. Isso aqui é um feed for loop ainda, só que com duas entradas. Ou dobrando a quantidade de nós intermediários. Ou dobrando a quantidade de saídas. Tudo isso aqui também são feed for loops generalizados, agora com 4 nós. Tá? Daí fazendo isso, o que a gente vê é que esse multi-output ele é recorrente. E aí ele gera um outro comportamento que não é o de pilha, é o de fila. Tá? Que é o quê? O primeiro a entrar é o primeiro a sair. Né? Você chegou na fila do banco, você vai ser o primeiro a ser atendido. Né? Se você for o primeiro que chegar, o segundo que chegou vai ser o segundo a ser atendido, ou seja, o segundo a sair. Tá? Esse comportamento de fila, ele existe, tá? Aí a gente tem aqui, ele é aquele que eu falei do sistema de flagelos em E. coli. Cerca de 30 genes são regulados dessa forma, ou seja, você começa a produzir, ó, o flagelo está aqui, aqui é a bactéria, o flagelo, esse rabinho aqui. Você começa a produzir a estrutura, esses caras que já fizeram o serviço deles, eles vão embora, eles não precisam estar mais lá. Aí vem outros caras, que tipo um Lego, né? Você vai montando isso, e quem já fez o papel já sai, tá? Esse é um comportamento de fila de regulação. Ele usa a porta OR ao invés da porta AND na tabela verdade ali. O que que acontece com ele? Não, agora a gente está com 4 nós, tá? É, o X apareceu, que é o primeiro. Ele cruza os limiares aqui de K1 e de K2, que são os intermediários. Então ele começa a produzir os limiares para Y, né? Então ele começa a produzir Y aqui. Y vai sumindo. E aí a porta OR já começa a atuar, porque você já tem a proteína azul e já depois de um tempo você vai começar a ter a proteína verde. Os thresholds são diferentes, então você primeiro começa a produzir Z1. E depois começa a produzir Z2. A hora que o X diminui, olha os limiares que ele cruza. Ele cruza primeiro o do gene Z2 aqui. Desculpa, ele cruza primeiro. Bom, tem que pensar no Y, né? Ele desliga o Y, começa a desligar o Y. A hora que o Y começa a descer, ele cruza o limiar da Z1. Então a Z1 começa a cair. Depois ele vai descendo mais, ele cruza a Z2 e a Z2 cai. Então quem apareceu primeiro? O preto. Quem saiu primeiro? O preto. Quem apareceu segundo? Em segundo, o vermelho. Quem saiu em segundo? O vermelho. Então essa lógica gera o comportamento de fila. Tudo bem? Então vamos fazer uma atividade. Eu vou postar no Classroom rapidinho.
É, vou fazer. Aí eu tirei o pause. Mas ele não fez a contagem. Não, mas ele continua. Tá gravando. Oi. Que precisa reagir ao que eles estão fazendo para aumentar o lucro, então seria a venda. Sim, isso. Porque para a gente na contratação, se a gente olhar só para o cliente, Ah, vai ficar negativo. sim. Então tem sempre que olhar o que vai tentar. Induzir, isso. Pessoal, ó, vamos só para encerrar a aula. É, tem mais algumas coisinhas que eu queria mostrar para vocês, tá? Não sei se vale a pena a gente passar. Mas eu vou usar um pouquinho da aula da semana que vem. A gente vai usar um software que vai fazer modelagem de rede. É uma rede mais complexa, tá? Do que essas que a gente viu agora. De forma booleana, usando lógicas, portas lógicas e presença e ausência de indutor e repressor, tá? Eu acho que eu não vou postar antes. Poderia até postar para quem quiser tentar fazer em casa. O que vocês preferem? Vocês querem que eu poste a atividade e vocês tentam fazer? Ou querem fazer junto na próxima aula? Tá. Então, a gente faz junto na próxima aula. É só um pouco aproveitar um pouquinho dos minutos que a gente tem. O professor André tinha trazido esse exemplo, né? De link prediction, ou seja, aonde o zumbi, com quem que ele iria interagir. A gente tem na biologia vários exemplos, tá? E eu vou trazer alguns aqui para vocês de que são esses padrões de como que um gene aparece, quando um gene está na rede, com quem que ele interage, né? E alguns estudos mais recentes mostraram coisas bem interessantes, principalmente que genes novos. O que é um gene novo? O gene novo é um gene que existe naquela espécie ou naquele grupo de indivíduos muito de espécies filogeneticamente próximas. Genes antigos são aqueles genes que existem em todos os animais, todos os insetos, todas as plantas, todos, né? A gente tem genes, inclusive, que tem nas bactérias também. Imagina a idade desse gene. Ele existe há milhões e milhões de anos. Agora, tem genes mais novos que, por exemplo, só existem em mamíferos. Só existem em primatas, né? Ou seja, eles surgiram na escala evolutiva mais recentemente. E o que a gente vê nas redes é que a maior parte desses genes mais novos, isso aqui é um estudo com levedura, eles têm parceiros novos também. Tá? Então eles buscam se correlacionar com outros genes iguais a ele. Então, por que, biologicamente, o porquê disso? Um gene acabou de surgir. A chance dele ser eliminado é gigante, principalmente porque ele não deve fazer nada, né? Ele ainda não teve tempo de ganhar função. Então ele tem que sobreviver evolutivamente ali. Como que ele pode ganhar uma função? Sofrendo mutação, adquirindo um domínio e tal. Mas outra forma é interagindo com alguém que ajude ele. Vocês entendem isso? Né? Acho que o André usou amigo do meu amigo é meu amigo, ou você, quem é rico fica mais rico. Tal. Então você vai tentar se ajudar. Ser útil interagindo com quem pode ser é útil, porque aí você ganha, você é culpado por associação, né? Essa é uma das explicações para esses genes tentarem ser promíscuos, entre aspas, né? Tentarem buscar o maior número de parceiros possíveis. O problema é que os genes antigos já estão bem relacionados. Ele já tem o seu grupo de relacionamento ali. Será que eles vão aceitar um parceiro novo? Às vezes sim, às vezes não. Na maioria das vezes não, tá? A gente tem alguns exemplos, tá? Esse aqui é um exemplo interessante, ó. Esse hub aqui da rede, os genes novos são vermelhos, os genes antigos são cinza.
Tá vendo como é muito conectado? Todo mundo se interage com todo mundo aqui. Eles estão tão fortes, que eles falam: ah, tá bom, vem mais um parceiro novo aqui, que a chance de você atrapalhar a gente é baixa. Então chegou um carinha aqui que conseguiu. Mas a maioria dos novos acaba interagindo só com novos. Mas tem casos extremos. Esse caso aqui, por exemplo, é um gene antigo, aonde quase todos os parceiros deles são novos. Então, provavelmente esse gene estava perdendo função ou estava submetido a uma situação onde ele precisava melhorar a sua performance. Aí ele foi buscar novos parceiros e acabou aceitando quem veio, tá? Então, essa questão biologicamente, quando um gene chega, com quem que ele vai interagir, tem uma pressão de seleção muito forte em cima, que não vai deixar ele interagir com os genes antigos, na maioria dos casos. Então, eles acabam sendo eliminados. Porque ele está interagindo com um cara que também não faz nada. A chance dos dois serem jogados fora é muito grande, tá? E aí na aula que vem, então, que eu vou fazer com vocês é isso aqui. Eu vou falar um pouquinho de grafos e aí a gente vai focar em redes booleanas, fazer uma atividade no computador usando um software de simulação, tá bom? Pessoal, obrigado. Oi? No inter... A de hoje? Pode entregar 10 e 5. É só tirar. Não, tranquilo, eu não vou penalizar vocês. Para aqui. Ó, para.